mostrar pra vocês aqui, ó, que ninguém mostra sobre as filmagens aqui, ó. Ó. Não dobra o joelho. Não tava mais, mas eu sou ridículo. 1, 2, 3, 4. Acho que ficou melhor. Que segura aqui que eu também esfio. Você me paga, viu, Moreno? É o quê? Cadê meu esfio? Tá me mostrando. Pega esse look. Detalhe pro V3 ali da boca. Esse V3 é histórico, amor. Ele é legal. Ai, que eu vi. Diz que é rica, que é Patricinha, mas não tem o V3 na bota. Eu. Tá brincando. Vocês que veem os vídeos bonitinhos, não imagino o que a gente passa. Ó. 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 Estou pensando que é brincadeira. Ó. O que é? Um pontinho roxo no meio do nada. Com a porta que vai pro além. Espera no dente, já. Aí a porta de nada, agora o cara ataca. Eita, amigos, o Urucu vai fudindo. Vai, Ícaro. Espera. Se volta a gasolina, vai cair em cima de tu, viu, Ney? Pera aí, Ney. Vai de novo, vai. Eu quero dar, vai. Vai, Ney. Não, Ney, deitado, deitado, Grita, Ney. Eu quero dar. Deitado, Ney. É taca. Se alisa, amiga. Chora. Eita, a cena tá perfeita, viu, viado? Ficou. Vem cá, peraí. É.